seu filho de futebol. Valeu, pessoal. Hoje aqui nós temos... Já tem recurso aí, já. A situação hoje é mais diferente hoje, mas se Deus quiser hoje aí, dia mais do que abençoado aí. Valeu, galera. E aí, meu? Oi, galera do canal Pescadores em Ação Jangada. Acabamos de afundar no pesqueiro, apareceu sardinha já. Estamos aqui na expectativa do peixe. Agora eu vou fazer aqui uma isca aqui, meus amigos, ó. Pra você ver aqui a sardinha rabiada, ó. Vou pegar a sardinha morta aqui, galera, ó. Movimento aqui, ó. Tá vendo? Esse golpezinho aqui no rabo, ó. Não aparta o rabo, ó. Faz só o rabo poder. É o número 6, nós estamos pescando, ó. Vendo? Ó, ele mete o anzol aqui na abinha, ó, na travessa, ó, pelo papo da sardinha. Tá feita a isca. A isca do peixe. Isca da cavala não acendo. Daqui a pouco nós mostramos o peixe. Quero aproveitar aí, ó, mandar um alô aí pro nosso amigo aí, Badeco, ANL Joia. Nossa irmãzona aí, Natália, aí também, na Tijuca, lá da praia. E não se esqueça de se inscrever no canal, viu, meus amigos? Deixa lá seu like, seu joinha e seu comentário. Misturado. Já não mostra o resultado dessa isca aí, galera. Aí, galera, se fizer dentro dessa sardinha. Tem peixe na linha, tem peixe na linha. Aí, pessoal, bom dia, galera. O canal Pescadores em Ação Jangada, tem peixe na linha, pessoal. Bom dia a todos aí. Meu primo de Góis, olha. Cavala aí, peguei uma cavala, mas não deu pra filmar porque o celular tava travado, mas graças a Deus deu certo agora. Segurei, meu primo. Pega aqui o bicheiro. Meu primo aí, Didi. Trabalha com o peixe aí, galera. Graças a Deus. O peixe apareceu. Essa cavala não é serra. Aí, serrão aí. Pode ver. Obrigado, senhor. Começou. Graças a Deus já tá abençoando aí o dia. Já pega uma cavala e um serra aí. Se inscreva lá no canal, deixa o seu like lá, beleza? Tamo junto. Aí o homem que pegou o peixe aí, ó. É. E aí, galera, graças a Deus, ferrou de novo aí, ó. Aí, Cailane, olha. Aí, aí, Cailane. É garajuba. Papai pegou o almoço, que nem, olha. Alô, meu primo. Essa aí não saiu de jeito nenhum, engolchou. Graças a Deus, aí o mestre teve ali atrás de sardinha. Aí, pai, tá perdendo, Badeco, olha. E aí? Cadê outra topada que o menino aqui, pai? Este baby aí, ó. Primeiro pega a sardinha. Aí, meu amigo, graças a Deus, hoje aí, ó. Isso que é mata, sardinha. Aí. Caiu o voo. Aí, ó. Primeiro pega a sardinha. Olha. Aí, como é que tá aqui? Fartura disso, graças a Deus. Aí eu vou pegar a sardinha aqui, ó. Preciso botar isca não, é só espião limpo, ó, brilhando, ó. Usar o 14. Aí, meu irmão, tocou? Vou esperar o paramento aí da enchente aí daqui pra luz, ó, pra ver se eu quero escapar. Aí daqui a pouco nós. Aí, ó, de novo, ó. De novo, nós mostra o recurso aí. Vem na casquinha aí, lá. Como é, como é, pessoal? Aí, como é que vem? Vem umas três aqui, ó. Só caiu, né? Agora vem. Oh, coisa bonita. Aí o nego aí, pessoal. Sardinha, duas. Um pedacinho ela sai pra boca do um cavalo grande aí, um serra grande aí. Vai dar certo. Se inscrever no canal, né? Se inscrever no canal lá, graças a Deus aí. Muito obrigado mesmo aí. Os inscritos, né, que estão chegando agora, né? Muito obrigado aí pra estar divulgando nosso trabalho aí e tá gostando, né? Tentar mostrar conteúdo bom pra vocês, né? E graças a Deus, sardinha aí tá no meio. Duas. Aí o nego aí, pessoal, na sardinha. Aí vem na baixa, aí chega a brilha. Chega espelha. E três, negado, olha. Marcela, a variedade. Lá em Trairi lá, pra toda a galera lá em Trairi lá que segue nosso canal Pescadores em Ação Jangada. Valeu, galera. Muito obrigado aí. A Cailane, Leandro de Góis, sua esposa Aline. E a Maria Júlia, nós. E a Maria Júlia, que acabou de nascer agora, presente de Deus. Graças a Deus. O nosso irmão aí é Vilazo, Marcela e
Larissa. Família, mas também mãe, não, mãe, pai, irmão. Ah, e aproveitar o momento aí, mandar um alô aí pra Maria Celeste, Curvelo, a mãe dos baby. Valeu, mamãe, te amo. Beijo no coração aí, um forte abraço aí, que Deus continue lhe abençoando. Amém. Olha aí, olha, como é que é aqui, olha. É assim, ó, sardinha no metro, ó. E aí, Geraldo, manda um alô aí, Geraldo. Um abraço aí pra todos esses do canal, muito obrigado pelos 8 mil e mais um pouco, né? Já passamos dos 8, né? Graças a Deus. E aí, nós estamos aí. Não rumo aos 10 mil aí, já, se Deus quiser. Se Deus quiser. Tamo junto, pessoal. Tá aí, pessoal, ó. Se esfriar dentro da água, não sei se dá pra ver no vídeo. Acho que dá. Dá sardinha. É a sardinha, aí, ó. É sardinha aí, ó. Aí como é que tá isso aí, pessoal, ó. É tudo é sardinha. Aí, ó. Tá tendo aí, Gazão? Calma aí. Ferrou aí, pessoal. Aí, pessoal. Meu primo ferrou de novo, aí, graças a Deus. Tá falando, cara. Tá falando. Aquela ali, você pega um gay, mano. Vai passar daí pra terra. Fica aí, ó. Fica aí, ó. Fica aí, terra aí. Peixe aí, olha. Os ardeiros, meu Deus. Deixa aparecendo. Pega o celular aqui, deixa ele. Olha lá. Cavalo, eu, meu primo. Aí, mais um, graças a Deus. Graças a Deus. Cuidado, meu. Não. Aí, pessoal. Meu primo, cadê o peixe? Esse peixe aqui que pegou foi o nosso primo baby. Pô, nosso que primo de dia aí, graças a Deus. Tô ali, meu primo. Cavalinho aí, ó. Seus dois filhos. Cavalo é cavalo. Isso aí. Cavalo é cavalo. Aliás, passou o rolando, chegou? Vamos usar um neguinho de água aqui. Não tocou, não, tu. Ih, meu primo, Didi, ferrou de novo, graças a Deus, meu Deus. Vai, tirar pro outro lado. Vai, filho. Vou pegar o bicheiro. Segura aí, meu primo. Segura o celular, meu irmão, segura. Deixa assim mesmo, mas só assim. Pode segura assim, aqui, meu irmão. Calma, tá certo. Tá pegando aí, é? Tá roçando. Vai só aí, ó. Afrouxa, afrouxa. Pegou. Tá vazio. Cavalinho aí, né? Graças a Deus. Graças a Deus chegou o peixe. Vai aparecendo aí devagarzinho. O vento agora. Aí. É cavalinho aí. Graças a Deus. Cavalo é cavalo. O vento começa a se estirar aí, ó. Aí o peixe começa a puxar mais uma coisinha. Aí, ó. Aí. Graças a Deus, meu Deus. Obrigado, senhor. É nem de goi, não, mano. É do bem. Zambaia aí, o Zambaia. É conhecido Zambaia Cinturão, ele é igual o Cinturão, ó. Olha, ele é igual o Cinturão. Vai, bota aí, vai ver. Barca não. Tá muito bom. Aí, Best Baby, aí, rapaz. É um peixe aí, olha. Olha aí, olha. Foi o peixe, meu peixe não, peixe não. Olha, graças a Deus, galera, olha. Tem ferrinha aí. Ei, meu filho, olha. Serra é serra, olha. Rapaz, mas o mestre pegou um peixe. Tá graças a Deus, eu desencantei, meu pai de céu. É meio-dia já, olha. Agora que eu peguei o peixe. Agora... 5 horas da manhã, meio-dia, agora que eu peguei um peixe, agora, graças a Deus. Agora pronto. Eu mandei, era assim, não. Você nem saiu, mas quando ele pegou. Agora um pronto, começou. Agora vai desandar, graças a Deus. Aí, olha, galera, o tiringa não mais não, o tiringa. Aí, filma o tiringa aí. Filma do tiringa aí, pessoal. Aí, é. Boa tarde, né? Meio-dia já, né, ó. Boa tarde, mas dá graças certo. Graças a Deus. É o quarto peixe de hoje, graças a Deus. Inscreva no canal aí, dê seu like. Na força do nosso primo aí, Pescadores em Ação Jangada. Graças a Deus tá aí, ó. Mais um. Aí, ó, mais um. Olha lá, olha lá. Falou. Olha o resultado aí do peixe. Isso aí, pessoal, olha, graças a Deus. Se quiser pegar a cavala, vem com quem? Os baby, viu, negado? Hoje não, pessoal. Vou maquiar. Aí tem uma fundiação aqui pra ser mais pras paredes do mar. Pra gente cheirar. Obrigado, senhor. Abra a mão fora, meu primo. Enganchou não. Na graça de Deus, meu primo Didi aí. Arrumar um peixe aí, graças a Deus. Vou chegar chupadinho aí. Que
Daqui a pouco o peixe está em cima aí. Graças a Deus. Tá dando com o peixe aí, ó. Com a chumbada em cima. Cavalo aí, graças a Deus. Escorreu aí, ligadão. Tá certo. Se quiser Deus abençoar, o peixe vai. Vai estar aqui já. Graças a Deus. Trabalhinho aí, esse peixe tá dando trabalho. Cavalinha maior, ela dá mais trabalho. Se quiser, tá aqui. Chegou. Oh, graças a Deus, senhor. Graças a Deus, meu irmão. Aí, cavala grande. Cavala é cavala. E valeu, meu primo. Valeu. Didi aí, foi de novo um peixe aí, graças a Deus. É aí, Antônio Oliveira da Rocha. Espécie que é graúdo de novo, graças a Deus. Se Deus quiser, vai dar certo. Já o peixe tá em cima aí. Cavala. Eita, meu primo, que felicidade. Vou marcar isso aqui pro meio. Aí. É aí, Antônio. Cavala na linha aí, graças a Deus. Bebe ferrou aqui também, ó. Graças a Deus aí, estacou na perna aqui, foi guardada, meu Zé. Se aí, Deus. Se quiser, bom pai. E aí, a linha pegou na boca do peixe ali, na boca do peixe, viu, ó. Foi guardar água aqui na sardinhazinha, viu. É aquela, foi? Foi, aquela sardinhazinha, viu. É, aí, ó. Cavalo, aí. Cavalo. Respeite, graças a Deus. A gente bem que tá trabalhando com o peixe ainda aí. Pode ficar, viu, Frinho? Tá certo. Mas vai pra ali, vai pra frente. Pode estar mesmo. Atrapalha não. Atrapalha não, atrapalha não, vamos. Vai dar certo. Não caiu nada. Como vocês estão? Olha aí, meu amigo. Valeu, César. A rocha, vai dar certo. Pode puxar. Não se preocupe não, puxa o peixe aí com aí. Mestre Baby aí, depois que pegou aquele serra lá, desencantou aí, ó. Graças a Deus. Dá certo. Talvez seja uma cavala grande aí, se Deus quiser. Peixe é esse aí, meu primo? Cavala, meu filho. Aí, negada disse que o cabra não sabe não, que peixe é não. Mas tá aí, ó. Quem sabe tá aí, viu? Aí, apareceu já aí, ó. Tá subindo aí. É um serra, não é um cavalo, não, é um serra. É um serra, meu filho. Ele errou aqui por enquanto. Aí. Não mente, rapaz. Não mente, não, se engana. Pelo meio, pessoal, olha. Aí foi que o anzol pegou, olha. Pegou pela boca, não, olha. Tá nas guerras ali. Corta pra mim, corta. Valeu, graças tamo junto. Graças a Deus, meu Deus. Mais um peixe. Ferrou de novo, velho. Graças a Deus. Isso. Ó, serra, meu filho. Graças a Deus. Aí, cuidado, aí, meu primo, levanta aí. Serra, cuidado, viu? Aí. Graças a Deus. Valeu, meu primo, graças a Deus. É maravilhoso, senhor. Aparecendo. Cuidado. Está aparecendo devagarzinho, na graça de Deus. É, saiu lá no canal. Os canais aí, ó, pescador e ação. Não estamos indo pra casa agora. Já são 1h15. Olha aí, tô acabando o macho aí, ó. Didi, filhinho de Goi. Olha aí, ó. Valeu, de Goi. Arrocha aí, campeão. É nóis, viu? Vai dar certo.
Bora, filhinho, bota força, filhinho. Bora, Cícero. Vai lá, de Goiás Rocha. Deu certo? Só o filé, de Goiás. Vai, já tem, meu filho. Devagarzinho, viu? Pra se machucar. Graças a Deus. Mais um dia abençoado. Pescaria top, galera. A pescaria foi top hoje. Graças a Deus. Pescaria boa. Vale serra. Muito é isso. Depois um dia de batalha, aquele velho pirãozão, né? Macarrão. É de lei, né? O almoço. Vai. Bora, pessoal. Valeu, Digói. Valeu, Didi, filhinho. Valeu, é nóis. Deu certo. Valeu, vamos pra casa. Gostarão, filhinho. Graças a Deus aí, meu Jesus, uma boa viagem para nós agora, para nossos lares. Graças a Deus, a pescaria hoje foi top, galera. Serra, cavala, muita isca, sardinha. Graças a Deus. E como é que tá ali, sardinha? Já cai de sardinha, galera. É isso aí, ó. Se inscreva no canal, deixa seu like. Os peixes ali. Cavala. Cavala, serra, galera. Pescaria foi boa. Pescaria foi boa. É de lei, virão com macarrão, passo a passo pra vocês, viu? Já estaremos de volta aí, valeu. Aí, ó, o mestre da Romelita hoje, ó, meu primo de Góis, ó. E aí, meu primo? Foi leve, viu? Pescaria foi show, viu, meu primo? Pescaria maravilhosa aí, viu? E aí, pessoal, dá o like aí, curte aí, comenta aí. Pescadores tem ação jangada. Graças a pescaria foi maravilhosa mesmo, a pescaria foi muito boa. Estamos agora indo pra terra. Já comeu o pirãozinho aqui, né? Mostra vocês aí como foi feito aí. Valeu, galera. Aí, eu vou passar aqui, ó. Patrocina aí, ó. ANL Joia. Tudo sobre joia. E ali, galera, ó. Patrocina, ó. Na Tiju. Tudo sobre moda, biquíni, viu, galera? Acesse lá do Instagram lá. Acompanha lá. E aqui, como sempre, a viagem da Romelitazinha, né? E é isso aí. Vou dar o início aqui do almoço. É o seguinte, né, galera? O macarrão tá pronto e já sai o peixe, viu? Refogando aí o peixe, ó, com a verdura. Comer aqui um serrinha e uma guarajuba. Olha como é que é isso aqui, ó. E a mão, é mão de ferro aí, ó. Esse negócio não, viu? Vou caprichar na verdura o jeito que eu gosto. Peixe bem verdurado, ó. Graças a Deus aí, a galera aqui do cara que gosta do pirão aí, ó. Obrigado, uma delícia hoje o pirão mais uma vez, galera. Graças a Deus. Serra e Guarajuba Branca. Já nós estamos chegando aí, já estamos bem pertinho. Convidado especial aí, viu? Meu primo de Góis aí, ó. Boa tarde aí, pessoal. Pescadores em ação jangada aqui. Estamos aqui fazendo aqui o pirãozinho, vamos já comer. A gente quer deixar um alô aí pro pessoal aí dos inscritos do canal aí que pediram aí. Um abraço aí pro Nael. Da Barra do Ceará. Valeu, Nael. Seu Luiz Carlos, um abraço, viu? Um abraço pro senhor aí, seu Luiz Carlos. Um abraço também aí pro Laírton, Fogo Babau. Um alô aí também pro Berg Rocha, pro seu filho Miguel, pro seu pai Francisco, e pra sua mãe Dona Leuda. Um abraço aí, pessoal. Um abraço aí também para Lázaro, da Prainha do Canto Verde. Valeu, amigo, um abraço. Moisés Costa, um abraço, meu amigo. Aí de São Paulo, cidade de Cubatão. Um alô aí pro Francisco Cajado, de Manaus. Um abraço, garoto. Um abraço aí pro Romildo Silva, Belém do Pará. Pro Josias, do Amapá.
Um abraço também aí pra Gilberto Diniz, Campinas, São Paulo. Rebeca Milha aí, de Canadá. Um abraço. É. E aí, garoto? Inscrito do canal aí. Agora vai a hora do pirão aqui, meus amigos. Graças a Deus aqui, depois de uma boa pesca, né? Nada melhor do que o bom pirão, ó. O macarrão tá feito. Agora eu vou fazer o pirão, aquele velho pirão escaldado. Quero aproveitar esse momento aí, ó. Mandar um alô pro Paulo Caminhoneiro, que vai completar 55 anos. 65 anos, no dia 28 de abril. Que Deus possa lhe abençoar aí, meu amigo. Tá legal? Você e sua família aí. E agora aqui, vamos agora pra esse pirão agora, ó. Olha aí, meu primo, olha. Olha. Será que presta? É, olha aqui, tem um negócio de... Pirão escaldado, meu amigo. Daquele jeitão. Que eu falei, o homem é mão de ferro, viu? E aí, vamos Marcos, olha. Pirão com macarrão. Um abraço aí pro Germano Marcos. Paulo Maranhão. Paulo Ventes e Vela. Veio pra mim. É não, tem que ser aí mais, vai. Um abraço aí pro Birubiru. Valeu, Birubiru. Aí galera, depois que aqui tá escaldado aqui, aquele velho pirão bem molinho, olha. Ele tá aqui dentro da macarrão, né? Não, tá falando até. É, era italiano, torcedor macarrão. Torcedor do Ceará, tá falando sul-americano agora. É, sul-americano, né? Falou pra toda a galera aí também do grupo aí, do grupo aí do canal Pescadores em Ação aí, o Leandro, Periquito, São Miguel, Alves aí, Cirina aí, e todos do grupo aí que eu tô lembrado aí. Que Deus possa abençoar cada um aí, meu amigo. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser e Deus quer. Tamo junto e misturado. Se inscreva no canal, deixe seu like. E é isso aí, Pescadores e Ação Jangara. Tamo junto, meu parceiro.